chegando. Ele já me fala de ir pro dia, descansa e ignora até. É hora de acabar com toda essa homofobia. Vamos sem medo enfrentar. Vamos lutar todo dia. Nossos profetas inquisidores, sua legião santa, nossos exterminadores, escura sem as manhãs. Eles se fiquem na sombra. Isso não vai passar batido. Para cá de golpe toma. Tá sem teto e o servidor. É hora de acabar com toda essa homofobia. Vamos sem medo enfrentar. Vamos lutar todo dia. Tropas 50 de uma vez. Aqui aumenta todo dia. Talvez terceira todo rei. No mundo da homofobia. Aqui tem um bolso lixo. Lá o tal do Instagram. Religião e fanatismo. Gente escrota e ignorante. É hora de acabar com toda essa homofobia. Vamos sem medo enfrentar. Vamos lutar todo dia. É hora de acabar com toda essa homofobia. Vamos sem medo enfrentar. Vamos lutar todo dia. Ela desafinou. Esse aqui tá meio... Tava bem suave. Eu dei um gritinho e saiu. Não, mas acho que ficou bom, pô. Não, foi antes, foi alguma hora que foi berrar e foi pra lá. Ficou massa, achei massa. Eu achei legal. Tá legal. Na moral, tá legal. Mulher, isso. Mulher. Sensualizando pra cima. Negócio arredondado. Ele não aceitará a derrota pelo povo a lutar.
nós que passaremos. Ele não, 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 ele não. Continua a minha etapa, Porto Belo, Itapema, Itajaí, Balneário Camboriú. Uma etapa que eu tô sentindo que não vai acabar tão cedo, né? Hoje recebo a galera Ataque Coletivo. Só porque são 4 da manhã, ninguém fala nada? Hoje eu recebo a galera Ataque Coletivo. A gente já tá cheio do dia. São 4 horas da manhã e a entrevista está rolando agora. Ataque Coletivo, que já tem aí, vai completar o quê? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Apresenta a banda. Nós temos 2 anos e alguns meses, né, de existência. Primeiramente, meu nome é Paolo, sou guitarrista. Tamaira, vocalista. Des James, mais conhecido também como Dutra, batera. Priscila, nossa querida Priscilírios, baixo. E a Val, também vocalista e backing vocal e harmônicos e outras coisas mais. E outras cositas mais. Em questão de baterista, tá aprovadésimo. Porque eu também gravei com ele com a Dirt Pigs e eu vi que foi, meu, muito foda. Parabéns. Valeu. E, não, baterista aqui e vocalista lá. Isso que eu acho massa, né, cara? Como que foi essa... Que você partiu primeiro, pra ser vocalista ou baterista, quando começou a tocar? Então, eu desde moleque, desde de adolescente, eu canto. E a bateria sempre foi uma paixão também, né? Meu irmão tocava bateria, então a gente tinha bateria, ele tinha, né? Eu sentava lá e tocava e brincava. Então eu peguei o gosto, né, pela bateria. E daí, ano passado, rolou a oportunidade de eu tocar com a galera aí. E tô tocando. Massa, cara. Parabéns, Dirt Pigs, e aqui também. Porra, muito massa. Vem cá, a letra de vocês. Pega o lado bem feminista. Sim, é um dos princípios da banda, né? A música de protesto, justamente por ser punk hardcore, e agora a vertente feminista, né? Principalmente porque agora as mulheres são maioria na banda. Quantas autorais já prontas? 15 autorais. Nós tocamos 2 hinos, né? Que é Bella Ciao e O Povo Unido.
e o restante das músicas são autorais. Vocês vão conferir hoje aqui nessa matéria. Vamos falar das três músicas que nós fizemos. Foi Punhos Erguidos. Nós escrevemos justamente devido aos ataques contra o povo LGBT, né? Que a gente sabe que nós vivemos no país, se eu não me engano, é o quinto maior... que mais mata LGBTs no mundo, né? E, em consequência disso, a gente criou a letra. Na verdade, essa letra, ela é uma... A letra vem do Sebastião, né? Ele participou do início da banda. O Sebastião, ele é um amigo nosso. Ele é um dos fundadores da banda, né? E aí, ele não tá mais tocando com a gente. E a gente continuou tocando a música, mas a letra veio dele, né? O ritmo, a gente que criou em parceria e tudo mais. E a próxima música que a gente tocou, outra música que a gente tocou foi... Ele não. Ele não, já diz, o próprio nome já diz, né? Ele não. É um protesto à atual conjuntura política do Brasil, né? Ao que tem representado para nós a organização, a atual organização política no Brasil, né? E a terceira música é Mulher, né? Fala um pouquinho, que a letra também foi escrita pela Tami, era uma letra que a Tami tinha, a Val elaborou e montou um ritmo. A Tamara me deu um papel com uma letra, frente e verso, um rascunho, e foda pra caramba. E aí eu coloquei a música em cima e ficou uma música que bate no calo, assim, sabe, da situação atual, da maneira como a mulher é colocada na sociedade, assim, sabe, diante dos homens. E uma das, uma das principais causas de problemas e do desequilíbrio na nossa sociedade. Porque mais de 50% da população são mulheres, né? E as mulheres estão sendo subjugadas. Existem leis, já, tá ali no papel. Mas a questão cultural, ela, tá sendo difícil de ser mudada, né? Eu acho que já chegou a mudar bastante, entendeu? Eu acho que já deu uma boa... Mas é o que você falou, não chegou no 100% ainda. Na verdade, o que acontece? Que existem muitas leis que respaldam as mulheres. A gente tinha na nossa legislação. Mas a gente vive em um país em que as leis não são cumpridas. Então, a questão cultural ainda é muito forte. O patriarcado, esse capitalismo selvagem, sabe? O patriarcado que rege todas as relações sociais. Com certeza. Já achei até um nome para a próxima música de vocês. Capitalismo Selvagem. Eu curti, mas eu quero que vocês façam da forma de vocês. Nossa, capitalismo selvagem. É, o capitalismo selvagem de vocês, cara. Nós temos, né, todo dia no capitalismo. Eu quero fugir, mas eu não consigo. Mas ela não chama capitalismo selvagem. Não. É a Onivos, né? Capitalismo Selvagem 2. Capitalismo Selvagem 2, cara. A revolta. A revolta. E como começou a sua história no baixo? Essa mulher toca muito, velho. Ela é maravilhosa. Peraí, que rolou um... Peraí, passa ali que fica mais fácil. Você vai segurar, eu segurei pra mim. Então, eu acho que eu comecei com 16 anos, numa banda punk também. Eu comecei a estudar música erudita, aí agora vim para Itajaí, estudava em Joinville, agora vim para Itajaí, tava estudando MPB, fazendo faculdade, e ainda assim artisticamente não tinha me encontrado, pelo fato de acreditar que a questão da música e da arte, ela é muito além só do comércio, entende? Ou da questão acadêmica e teórica. É muito a questão da expressão social do que você está vivendo no momento. Sim, claro. Sabe? Então, eu acho que a arte tem essa
essa importância de estar passando para as pessoas essa informação que muitas vezes as pessoas não buscam, sabe? Então, essa importância de as pessoas estar ouvindo o que a gente está falando, as letras, é para ser grude, é para as pessoas ouvir e, tipo, não esquecer do que está sendo falado, entende? Para, assim, de certa forma, talvez, internalizar isso e, assim, talvez a gente ter algum resultado para algum tipo de melhoria nesta bosta de existência que a gente vive, né? É, concordo muita coisa que você falou aí, porque assim, a arte ela é muito julgada, ainda é julgada, como você estava falando também a respeito do outro assunto, e em questão assim, infelizmente as pessoas seguem muito uma cabeça de uma sociedade, entendeu? E eu vejo pelo lado musical. Eu viajando o Brasil inteiro, esse Tour Rock Brasil, achando milhões de talentos, e não são poucos. E às vezes eu fico puta da cara, porque só aqueles estão naquela emissora, e só aqueles têm um apoio da Lei Rouanet, só aqueles que têm isso. Vamos acabar com isso, porque afinal nós somos um país, um dos mais ricos em questão cultural de diferentes estilos musicais. Então acho que eles têm que abrir um pouco mais os olhos para isso. Por isso que eu tô aqui, levantando a bandeira do underground, mas tô levantando a bandeira, sem desistir, né? Eu queria que você falasse um pouquinho, assim, você numa banda grunge e na outra mais punk rock, queria que você falasse um pouco dessa sua história. Então, segurei o microfone. Segura. Te peguei, cara. Eu esqueço de avisar as bandas antes. Não pegue no microfone da repórter. Mas é que eu esqueço, porque é o seguinte, cara, é muita coisa pra uma pessoa só. Eu sou, como eu sempre falo, eu sou a menor equipe do mundo, sou eu e eu, cara. Então eu esqueço, eu não tenho produção pra falar. Olha, não pegue no microfone da repórter. Isso quando tem bandas que vão daqui a mão. Vai dar entrevista e pega, e eu pego pra cá, e eu disfarço, e o cara pega pra lá. Isso acontece. Tá, mas você quer pegar no meu microfone, eu deixo, vai. Só um pouquinho. Não quer? Não quer mais? Então tá bom. Agora eu fiquei envergonhado. O que era a pergunta mesmo? Você misturar um lado punk com um lado grunge também. Acho que o grunge e o punk, eles têm... Eles têm uma... Lógico, né? Até L7, Mudhoney, até o próprio Nirvana, né? São influências punk, né? No estilo, dentro do estilo grunge. Então é isso. Eu tenho essa influência dessas bandas, né? Mas também dos clássicos... Né, The Clash. Ah, The Clash é... É... Sem palavras, cara. Sex Pistols, né? E, pô, por aí. São influências, né? E aí é rock. Rock and roll. Tem que ser. E aí? Projetos? CDs? Sei lá, plataformas? Como é que tá rolando tudo? Tem os ensaios no Spotify, alguma coisa no YouTube... Não rolou o CD ainda. Pois é que a gente, eu falei aqui agora. Não, pera, volta a cena. Olha só. Ó, não, é porque eu falei do CD, mas infelizmente a galera não está mais gravando CD, porque devido a custos e várias coisas, hoje em dia com essas plataformas já consegue passar o seu som aí pro mundo inteiro, né? Mas eu ainda tô na era do CD. Nós até nos inscrevemos recentemente na Lei de Incentivo à Cultura. É até uma dica para as outras bandas underground. Meta a cara mesmo, se inscrevam. Uma assinatura. É verdade. É que é? Mas a nossa pontuação até foi boa. Nós fizemos, acho que, 83 pontos. Né? Para uma banda punk, né? A gente fundamentou todo o trabalho dentro da história do punk e tal. Eu acho muito interessante isso. Olha, né? Que legal. É meter a cara mesmo, e porque é de direito, né? Da população e da galera. Vai para todos os estilos. Pra gente expor o nosso som e a nossa ideia. E vale como dica, né? Se inscrevam nos editais dessas cidades. Não importa o tipo de som que você tenha. Mete a cara e vai. E agora... E não só música, né? Questão artística no geral, assim. Desde teatro, cinema, tudo pode ser contemplado pelas leis de incentivo à cultura, né? Isso não é pelo nosso conhecimento dentro desses projetos, não é dinheiro público, como muita gente fala, ah, pá, bota dinheiro público, não sei o quê. Não é. São empresas
que elas conseguem algum benefício incentivando, botando dinheiro em projetos culturais. Incentiva os projetos culturais e abate no imposto de renda. Isso é excelente. Alguns abatem, outros são outros meios de benefícios que eles conseguem, né? Isso em esfera estadual, municipal, federal, enfim. O que a galera tem que fazer é montar o projeto, planejar tudo, ter um projeto redondinho e mostrar, e se inscrever, mostrar, tem que botar a cara. Não adianta ficar escondido e reclamando. Pô, nada acontece. O que que ele vem falar isso pra mim? Eu viajo aí o Brasil inteiro, chego numa cidade, às vezes eu vou caçar banda, mas eu caço... Cara, aquele negócio de caçar Pokémon era pouco perto do que eu caço banda, cara. Sabe aquele aplicativo que tinha? E até foi o que tu me falou, né? Tu falou, porra, meu, vamos, não sei o quê. Eu falei, pô, não sei se vai dar, pá, a gente tá com as dificuldades. Não, vamos fazer esse bagulho. Tá, beleza, relaxa aí. Sim, porque... Não, só de conectar vocês, por exemplo, com outros estados e o negócio dar certo, como já vem dando certo pra várias bandas, isso pra mim não tem preço, né? Por exemplo, Made in Garagem, relembrando essa cena aqui, Made in Garagem, trocando show com o pessoal de Curitiba, foi muito massa mesmo. Então, trocou o show com o pessoal de Made in Garagem é Curitiba, tô fazendo uma confusão de banda aqui na minha cabeça. Made in Garagem, Curitiba, que trocou show com a galera de Mafra, eu achei muito legal essa conexão. Mafra, Curitiba, Crucifa agora tá indo tocar em Manaus. Sandrinho, muito obrigado por apoiar essa galera que passa pelo Tour Rock Brasil. Você que representa aí Manaus pra gente. P-Rock Store no Acre, também sempre recebendo material da galera do Tour Rock Brasil. E se vocês não sabem, o Mick Jaws, baterista do Spy vs Spy, tá sempre assistindo todas as matérias dessa galera. Lembrando a galera da Argentina que em breve estarei aí. Muito obrigado, irmãos, por porra, fortalecer aí a música e também acompanhar a nossa música e tudo que rola no Brasil. E eu fico por aqui e vocês vão ficar de som. Aumente o som. Valeu, Ataque Coletivo. É como se existíssemos apenas por prazer masculino. Na própria pele, a memória da sua língua. E o seu julgamento capaz de destruir vidas. E renegar as próprias filhas. E renegar as próprias filhas. É ter amor pra abandonar o próprio sangue e seguir em frente. Sem ninguém pra te julgar e desejar a tua morte. No fim da mudança vai parar alguma mulher que sustente. Você nossa por acreditar em homens hipócritas. Meu corpo não me pertence, desde que eu me conheço por gente. Se não sou sua, sou vadia, sou puta, sou piranha, incubadora idiota. Sou um corpo vazio, pronto pra parir, é assim que sou vista. Ou apenas um buraco pra focar o teu nariz e derramar o teu esperma em alguma esquina. Mais uma prostituta morta, mais uma trans assassinada, mais uma dona de casa espancada, mais uma pobre sangrando nas escadas. Se ela é culpa do que é sagrado, mereço a morte. Não importa quem seja o pai, filho, que explica pra sorte. Em cada esquina se esvai uma vida num amor do botatino. O sangue da vez corre pelas vilas de uma polícia amaitada. Graduação, se ouve mais risadas. Foi mais uma assassinada. E até parece o nosso destino cravado no peito desde a infância. Se a louca deputa, desvarada ou morta pelas mãos de quem jurou que te amava. Por ser mulher, minha vida não vale nada. Machismo, eu já nasci morta. Só vejo meu filho com fome, florando comida e não tenho sequer um pão. Olha pro filho doente, a menina em pé, preciso um remédio, eu não tenho nada.
barriga vazia, será que terei amanhã? Ai, suas loucas, vocês vão quebrar esses copos. Não. Vão limpar. Cara, não. Isso aqui é o som do que reflete a nossa sociedade, cara. O alcoolismo. Essas pessoas perdidas. Nesse mundo, se não for um alcoólatra. Tá, mas foda-se. A gente não tá nem aí porque as pessoas pensam. Meu, vocês estão num consultório psiquiatra. Psiquiátricos. Psicotrópicos. Psicodélicos. Eu não tenho nada. Sete dias eu vago nas ruas, se a noite eu não fumo, pagando mais solidão. Olho pra fora, procuro resposta, não vejo saída. Eu não tenho nada. Pra que as coisas mudem de cara e servida, pois é assim querer amanhã. Vamos lutar todo dia.